A feijoada do Tupi foi a principal atração no salão de festas da comunidade Santa Terezinha, em Gaspar, no último sábado. De volta aos moldes tradicionais, com a comunidade reunida e o objetivo de levantar recursos para o clube. Realizado em prol das escolinhas, em prol da manutenção do clube, né? Hoje o clube depende muito desses eventos, né? Primeiro de maio, feijoada, a gente teve a live também. Então esses eventos aí ajudam realmente a nós tocarmos o clube, pagarmos conta, investir, né? Também a gente tem que estar sempre investindo lá em manutenção, em campeonatos para molecada. Então o dinheiro é 100% voltado para as escolinhas do Tupi. O prato foi preparado pelo trabalho voluntário da Supremo Gourmet. A equipe comandada por Rosiel Morello já é responsável há anos pelos preparativos do alimento. Hoje a gente usou 200 quilos de feijão. Aí a gente usa charque, que é a carne seca, né? Costelinha defumada, linguiça defumada, o pé de porco e mais uns ingredientes secretos aí que a gente não pode revelar. Entre os acompanhamentos do prato, arroz, salada e fruta. Quem foi ao salão pôde almoçar no local ou fazer a retirada da feijoada. Mais de 1.300 cartões foram vendidos de forma antecipada para o evento, que contou com a presença da comunidade, autoridades e personalidades ligadas à história do clube. O Tupi é uma história bonita, né? É um clube que onde eu tinha 16, 15 anos, já jogava no clube até Tupi. E tem uma história bonita, a gente vai relembrando umas coisas que é bem interessante. E o Tupi é uma coisa que está no coração de todos os gasparenses. A feijoada começou na gestão do Claudio Honor, faz 16 anos atrás. E hoje o meu filho, por felicidade, né, é presidente do Clube Atlético Tupi. E nós estamos mantendo isso aí, que é uma tradição do nosso índio gasparense. E sempre é uma emoção estar presente nesses eventos do Clube Atlético Tupi. E o mais que me marcou foi quando veio o Flamengo, que eu sou flamenguista, jogar contra o Andrada, Adílio, todo esse pessoal aí. É marcante na vida da gente. No local também aconteceu o sorteio de uma rifa organizada para colaborar no custeio da participação da equipe Sub-15 na Copa Santa Catarina. O vencedor do primeiro prêmio de R$ 1.000 foi Antônio de Oliveira. Já o segundo prêmio de R$ 500 ficou com Júnior Cordeiro. Quem levou a camisa retrô do Tupi no terceiro prêmio foi Fernanda Rosa. Já o quarto prêmio de uma almofada e uma caneca do Tupi ficou com Vitor Hugo Testoni. O balanço com os números oficiais do evento será divulgado nas redes sociais do clube.